Ai, como é que eu posso explicar? Eu não gosto muito de rótulos, né? E eu acho muito deselegante a pessoa ficar assim, listando suas qualidades sem mais nem menos, né? Mas eu diria, amiga, que eu sou realmente a Nora que toda mulher pediu a Deus. Ah. Sem falsa modéstia, tá? Uhum. Sabe aquela questão freudiana de mãe com filho homem? Ah, eu sei, é um saco. Então, menina, é um ciúmes que beiram uma coisa doente, né? De coisa de gente maluca. Mas eu sei lidar com esse tipo de mulher, amiga. Conquisto logo no primeiro café com bolo, você não faz ideia. Eu faço aquele tipo, sabe? Não, realmente, eu acho um absurdo seu filho não ligar às 4 da manhã pra dar notícias quando sai. É, ele pode estar largado numa esquina, feito um indigente. Ali, menina, eu já conquistei a sogra. Aí tem sempre aquele papinho, né, do celular que não pega, que acabou a bateria. Ah, Vitória, mas custa ligar pra sua mãe de orelhão? Custa, vai até o orelhão e liga. Pronto, a sogra já me adora, já ganhei uma segunda mãe. Aí, sabe, pra completar, pra fechar com chave de ouro, Vitório, você tem que dar mais atenção pra mulher que te trouxe ao mundo. Ah. Porque namoradas, namoradas, meu filho, você vai ter muitas, mas mãe, Vitório, mãe é uma só. A mulher já começa a pensar no enxoval, já começa a pensar no casamento, já começa a pensar em ter netos. É ou não é genial? Ai, eu sou adorei, genial. Eu adorei, vou fazer isso. Vou fazer isso. É, né? Uhum. O que aconteceu? Só que o único problema é que o Vitório Augusto me deu um pé na bunda. É, disse que de grudenta realmente já bastava a mãe dele. Grudenta? Não. Eu sou grudenta, menina? Eu não sou grudenta, amiga. Não, amiga. Como é grudenta? Ligar 3 vezes ao dia não é grude, é? Não, é amor. Ai, ligar 3 vezes ao dia é amor, não é grude. Ah, leva a terapia. Leva a terapia. Vamos dar uma volta? Que você vamos. Relaxa a cabeça. Vamos. É, vamos.